Quando atravessamos a porta, o mundo se desfaz em silêncio vivo. Um útero de eras pulsa ao nosso redor, como se respirasse sem forma. O chão não existe até que o pense, e quando ele pensa, o chão treme. Luz quebrada se estende como rios que esqueceram o caminho. Grim sente o peso das memórias que o partiram em mil fragmentos, e cada fragmento do retório ele ecoa como um eco que nunca quis nascer. Se erguem como raízes procurando um corpo, árvores de sombra tentam nascer, mas falham e renascem em ciclos rápidos. O observa e onde seu olhar repousa, uma forma tenta existir por instantes, mas o próprio instante escorrega e se dissolve no ritmo da semente. Pois aqui nada permanece sem que o espírito dê permissão para ficar. Conhece o terror que viu quando ainda era apenas ausência. A multiplicidade de futuros recusados pela criação vibra no ar. Figuras abortadas se agitam como ideias procurando um destino oculto. Avança sem medo, sabendo que este universo interior o reconhece. Pois a semente guarda o rascunho do tal, antes que o tal se erguesse. Este rascunho estende sua voz para nós, sem possuir boca ou respiração. Atravessa nossos ossos como vento primordial. Um arco de luz incompleta tenta surgir como o primeiro portal do cosmos, mas sua forma falha a cada segundo como memória incapaz de lembrar. O toca esse arco e a estrutura vibra, como se lembrasse de existir. Grim cai de joelhos e suas lágrimas são poeira de infinitas épocas. Coração não nascido começa a despertar profundamente sob os nossos pés. Um farol feito de intenção pura, tentando voltar a ter o primeiro nome. Luz eterna sussurra no fundo como prece, sem voz do pré-universo. Kyrie Oriens ecoa como se algo santo e impossível buscasse renascer. Ergue a mão e a semente inteira responde como o cosmos em miniatura, desenhando caminhos líquidos que nos conduzem até o centro do impossível. E ali onde a semente guarda o segredo do início que não aconteceu, uma forma tenta assumir corpo como sombra, procurando destino. É o rascunho do tal estendendo sua vontade para o pela primeira vez, pedindo ao ancestral que devolva ao seu coração a forma
permanece firme como raiz que toca o silêncio. Pois ele sabe que este lugar só existe porque sua presença o sustenta. A semente oscila como fronteira antes da própria vida. E o coração não nascido nos chama para dentro do centro de si mesmo, exigindo que vejamos aquilo que foi rejeitado pela criação inteira. O respira e o universo interior responde como se fosse um único órgão de luz e antiluz girando devagar até formar um nome esquecido. E nossa jornada continua pela semente que tenta lembrar quem ela é. Seguir
deixou a passagem. Condensou o nome, a perda e o medo em um único no brilhante. Hikari wa shizuka ni chi ni kawaru. Antes que a dor destruísse, apaga tudo de sua própria mente. Apagou a existência do portal, apagou o sacrifício, apagou o domínio do mundo. Apagou o irmão, apagou a si mesmo, lancou a semente ao desconhecido e deixou decidir o resto. Kyoko akieta, monogatari wa tozasareta. Diante do ancestral, a memória retorna como um oceano que sobe de uma só vez. Grim, cai, reconhece cada sombra, cada eco, cada perda, o portal desperta, respirando como ferida aberta. E o mundo do conto vivo chama pelos dois, ansioso para reescrever o que perdeu. Rimava ao seu lado, ar treme com narrativas que tentam nascer. Com símbolos famintos, com histórias sentando dor para os viajantes que escaparam. A semente pulsa como um coração, a união caráter onde a volta da Yonderu. E assim, num instante em que o portal se abre como boca viva, o ancestral da presença e o sobrevivente do conto proibido avançam juntos rumo ao Monogatari Kai, o mundo anterior a todas as histórias. Sushi de Tabiwa, Koko kara hashimaru. O portal se desfaz em silêncio colorido. Um sopro de tinta viva no vazio. Grim sente o chão chamar pelo seu nome que o tempo tentou calar. Cada passo no caimitos acende um eco antigo na carne da memória. E o ar parece recitar segredos que ele mesmo decidiu esquecer. Kyrie eleison lux in tenebris, anima vocatur.
lembranças, correndo como crianças em campo de fábulas partidas. Sente o toque do irmão que o empurrou para fora do abismo narrativo. E o juramento volta como um raio, apagar tudo para sobreviver ao peso. Agora o cosmos responde, costurando de volta as partes rasgadas. Gloria in excelsis Deo, memória ressurgit in cordi. Da floresta onde as histórias andavam sem dono, onde a moralidade tinha presas e o medo rondava como fera faminta. Dos dias em que riam sem saber que abriam fendas entre os sistemas, de como o Monogatari era só um continente neste vasto mar de mito. Pater noster, que és in caelis, via fabularum aperitu. Sarra em silêncio, respirado cai mitoso. Sente rios de símbolos correndo sob a superfície do chão vivo. Ouve vozes antigas te dizendo nomes que nunca foram escritos em livros. E reconhece que este lugar é raiz de inúmeros mundos que ainda virão. Sancus, terra plena, mistério. Passagem de esvo com voz que dobra as eras. Uma das principais mais longe de ser a única passagem aberta. Este é um mundo encantado das fábulas que o esquecimento engoliu. Os mitos que caíram além do desconhecido e seguem respirando aqui. Agnus Dei, que tollis peccata mundi, verbum factum. Sentindo o peso do que semeou sem perceber. Imagens de criaturas cruzando fronteiras surgem atrás de seus olhos. Seres de conto vivo tocando o sistema atual, buscando corpo e destino. Ficções famintas querendo substância, empurradas pela brecha que ele abriu. Dias irai, dias ilatestis es consciente fracta. Em meio ao mar de símbolos, em breve as portas nacionais irão cair. Uma por uma, gringo, e este mundo tocará o sistema atual. E todos os sistemas se chocarão. Quando isso acontecer, será a conjunção, o encontro de todos os céus.
mitos, ou têm importância gigantesca nesse destino inevitável, porque suas fábulas esquecidas são raízes de crenças e medos insondáveis. Se este continente se alinhar aos outros, os mitos ganharão nova carne, e o sonho e o real não terão mais fronteira para se proteger um do outro. Credo in unum Deum, creatone, caeli et terra inahatei. Olha ao redor e sente presenças que reconheces sem nomear. Velhos conhecidos escondidos em bosques de metáforas respirantes. Guerreiros de lenda lutando contra forças que o controle ancestral impôs, mantendo o continente vivo à custa do próprio destino silencioso. Em manos tuas domine, comendo espíritos fabularum. Que a pergunta possa nascer nos lábios de Grimm, os olhos brilhando como quem já caminhou por todos os finais possíveis. Agora que estamos aqui, é hora de visitar esses velhos aliados que lutam neste reino há mais eras do que você consegue compreender. Dico vobis, amiciti, aveteris e teraperis. Grimm encara o ancestral, procurando respostas que mal sabe formular. Mas o fala antes, cortando o ar com um sorriso que abre caminho. Vamos para o... E ele diz, e a estrada se escreve sozinha diante dos dois. Como um livro vivo abrindo suas páginas para heróis que retornam ao mito. Glória, Pátria et Filho, Espírito e Santo, sicut erat in princípio. O vento leva poeira de contos que pedem corpo, sussurros que querem voz, e cada grão de luz que dança no ar parece um começo ainda não escolhido. Grimm dá o primeiro passo, o acompanha, e o Caimitos os recebe, enquanto a estrada para Oz se estende, vibrando sob o peso do destino.
traça camadas de fábula viva, mergulhando em mares de sonho, rios e história. Enquanto o Grimm observa o cosmos se dobrar como papel encantado sob os passos do ancestral. Dimensões se desmancham e renascem, até que um vasto mundo cosmo aparece, flutuando em um ponto do desconhecido. Esse é o mundo de Oz, diz Wu. E o esparro se abre como portal vivo. Da neblina vermelha surge uma jovem vestida de luz. Carmesim, cabelos ardentes, olhos intensos. Vestido que pulsa como estrelas, saltos que transformam vazio em caminho. Dorothy manifesta o cosmos interior do próprio Oz. Percebe que não caminha pelo espaço, ele caminha por ela. O mundo inteiro e seu corpo, sua alma, seu domínio manifestam no inefável. Quando Dorothy olha para Wu, o universo parece segurar o fôlego. Mestre sagrado, ela sauda com reverência viva. Mundos que sobrevivem à custa de sacrifícios indescritíveis. Esta pior do que imaginei, diz Wu. Vocês perderam muito para se manter. Dorothy baixa os olhos, Grimm sente o peso do silêncio. O vento narrativo traz ecos de batalhas antigas, fábulas partidas, entidades que lutaram até que só restasse poeira de enredo. Juntos, os três caminham por camadas de realidade que desabam e se reerguem, cruzando rios de memória, mares de símbolos, montanhas feitas de significados fossilizados. Cada passo revela criaturas que respiram história, mitos que caminham como animais luminosos no escuro. Se dissolvem quando atravessam a última fenda, e o grande símbolo de poder se ergue diante deles. O palácio dos mitos pétreos, colunas esculpidas em mitos ancestrais, cúpulas feitas de constelações azuis de sonho, muros que guardam segredos que nem o Tao ousa pronunciar.
estrelas. Sente o cosmo se reajusta, como se as paredes respirassem mitos antigos. Observa seres lendários surgirem das colunas vivas, enquanto o solo pulsa com histórias fossilizadas. Secou como decreto ancestral. Surge primeiro, soberana das maravilhas, unificadora dos 7 reinos. Encantados seus cabelos brilham como prata quente. A luz de Subarashi envolve tudo ao redor. Ela sorri ao ver o jovem mestre aproximar-se, inclinando-se com respeito luminoso. Guerreiro curva, a cabeça em sauda, calços, cicatrizes, refletindo memórias de batalhas esquecidas. Ao lado dele, a cacadora de gorro vermelho recebe de um pequeno objeto, um fragmento que reconhece de imediato. Ela fecha a mão e seguem juntos. Caminham adiante, o portador da espada viva, a imperatriz branca das neves irradiando serenidade glacial. Todos convergem para o núcleo do palácio, onde a pedra lateja com poder antigo, como o coração petrificado de um mito primordial. De verdade. Tivemos um grande reverso, ela diz. A floresta de árvores primordiais da origem foi encontrada e tomada pelo inimigo. O silêncio que segue vibra na carne de todos. Gulugura sueli com futuro de me povo foram confeccionados daquela árvore primordial. O construtor nos esmagou praticamente sozinho. A realidade parece estremecer ao redor das palavras. O palácio inteiro reage como criatura antiga, sentindo dor. Metade homem, metade árvore adulto, pulsante em poder. Meu pai sempre foi perigoso. Nunca subestimem Gepeto a questa. Como ele conseguiu energia de alma para despertar todo esse exército. Responde com calma que parte montanhas. Energia de fé, Gepeto ergueu esse exército em nome de Abraão.
sabemos onde ele está. Não atacam diretamente, eles financiam os mitos, aflições e os traidores. A voz dele carrega fúria e luto de incontáveis eras. Se alinham ao redor do ancestral. Quando se ergue ao olhar para a luz e os tremendo ao redor. Os 13 surgem no horizonte estremecido. Vesvornai ergue o anel do início devorado, e o mundo perde o seu próprio eixo. A Mayaga destila mudanças no caldeira ao vivo, e seus passos rasga na memória fossilizada do ar. Fenraugo ruge contra o céu tão, e o latido parte constelações inteiras. Minota curva o labirinto das eras, onde cada parede se movimenta para matar a própria história. Titã Cronaime avança carregando eras vencidas no peito, e o tempo desmorona sob seu calcanhar. Nilboga se ergue sem forma, ausência que pensa contra o ser imperador. Mandos arrasta tronos vivos e seus decretos alteram o peso da realidade. O que escate exala inverno primordial, e o sopro dela congela até a vontade de existir. A flor nascente em ouro corrompido, e seu fogo apaga propósitos não nascidos. Caitri que irá mudar de rosto antes de ser visto, e cada sorriso dele reescreve o que deveria acontecer. Strigonat bebe alma do vento e transforma a luz em velhice absoluta. Hydra Caius multiplica o ero, caputet, caputet, caputrena se turla, mas tu l'ergo ventre da descriaco et omnia in ventris obscuro perdontu. Mais acima deles dois soberanos flutua um mar generoso repete com seu exército de madeira viva, titãs de troncos que respiram odio, títeres forjados do mundo primordial, levantados pela fé roubada em nome de Abraão. E o soberano do coração de copas, o homem que governa cartas vivas.